E olha só, a doação de medula óssea é um ato de solidariedade que pode salvar vidas e transformar o futuro de pessoas com doenças hematológicas graves, como leucemias e linfomas. Desde 1993, existe o REDOME, que é o Registro Brasileiro de Doadores Voluntários de Medula Óssea, para reunir informações de pessoas dispostas a doar a medula óssea para quem precisa de transplante. Esse cadastro, nesse sistema, pode salvar vidas. Vamos conferir. No Brasil, milhares de pacientes com leucemia e outras doenças hematológicas aguardam um transplante de medula óssea. Com um banco de doadores registrado no REDOME, a demanda por doadores ainda é alta. Cada cadastro é uma esperança de vida para quem precisa. Daniele Fernandes foi diagnosticada com leucemia linfóide aguda em 2018, logo após a formatura em direito. Sua vida mudou drasticamente, revelando a importância da doação de medula óssea. Logo depois da formatura, né, já durante o processo da semana da formatura, já vinha sentindo muito cansaço, uma fadiga muito grande, muito sono, mas a gente achava que, né, devido à semana da formatura. Mas assim, no final de semana seguinte, eu amanheci já com uma febre, sintomas como se fosse um cálculo renal, dor nas costas, uma febre, fiz um xixi muito escuro, né, e fui para a urgência. E o médico achou, claro, que seria um cálculo renal, né, o primeiro diagnóstico dele falou. Então, eu fui, fiz os exames na urgência e depois levei para o médico que já cuidou de todo mundo aqui de casa, que todo mundo aqui já teve cálculo. Quando eu cheguei, ele falou, não é cálculo renal, você tem uma infecção urinária muito simples, não dá sintomas, mas tem alguma coisa errada com o seu sangue, você precisa procurar um hematologista. Né? Então, eu fui para o São Marcos, que a referência é lá sempre, né? E aí eu consegui marcar com a doutora Aline. Ela viu todos os meus exames, quando ela viu, ela já falou, você está com leucemia. Menos de um mês após o diagnóstico, Daniela encontrou um doador compatível, seu irmão mais novo. Esse milagre foi essencial para sua recuperação e cura. O impacto foi muito grande, a gente ficou meio que sem saber como fazer, né? E aí veio todo o apoio, né, dos médicos. Então, através da Universidade Federal, a gente fez os testes, todos os irmãos, né? E aí acabou que eu fiquei como o doador, né? O único doador, no caso. A parte mais alegre da minha vida, né, foi descobrir que eu era o doador, né? Porque a compatibilidade é muito difícil, né? A gente é 5 irmãos e somente eu fui compatível, né? Então, nesse momento, eu fiquei muito alegre de saber que eu era o doador dela. E, assim, é tão importante ser doador, porque não só por conta da minha irmã, no caso, né? Mas é uma vida que poderia estar sendo salvo, como foi, no caso. Né? Daniele teve sorte com a compatibilidade familiar. Mas muitos enfrentam uma longa espera. A doação de medula óssea é vital e cada novo cadastro no REDOME pode ser a diferença entre a vida e a morte para muitos pacientes. A doação de medula óssea é essencial para salvar vidas. O Registro Brasileiro de Doadores Voluntários de Medula Óssea é fundamental para conectar pacientes e doadores compatíveis. E o processo de cadastro é muito simples e pode ser feito em hemocentros e hospitais. No EMOP, Hortência Rocha esclarece que o cadastro de doadores é fácil e fundamental para ampliar o banco de doadores. A colaboração de cada pessoa pode transformar vidas e oferecer novas esperanças. Você se cadastrando para ser um doador de medula óssea, você gera esperança de vida, né, para pacientes que precisam de um transplante, que são para pacientes, alguns pacientes que têm leucemia, aplasia medular, algumas doenças autoimunes, algumas doenças do sangue que requer esse transplante de medula óssea. Para você se cadastrar nesse banco, você precisa ter a idade de 18 a 35 anos. A doação de medula óssea é um ato de grande generosidade e solidariedade. Para saber mais sobre como se tornar um doador, visite o EMOP ou o site do REDOME. Sua participação pode fazer uma enorme diferença na vida de alguém. O transplante não é realizado ainda aqui no Piauí, né? São em várias
centros do Brasil, em vários centros de transplante de medula óssea do Brasil. Tudo é custeado pelo SUS, né? É, passagem, hospedagem, com direito a acompanhante. Então, esse possível doador vai realizar esse transplante de acordo com o local do paciente.